Ah, sim, fizemos um trabalho, preparação, e depois fizemos um trabalhinho assim como diretor. E depois todo dia eu ficava na cela sozinho, trancado, para sentir essa energia desse lugar. Então foi isso. Moleque. Se deixar, ele faz picadinho de você. Cara, quando cheguei, tava muito ansioso, preocupado, como é que eu vou fazer essas coisas, porque ao meu lado tem grandes atores e eu, primeiro, meu trabalho, sabe? Então foi um desafio para mim, mas graças a Deus que tive o apoio deles e a ajuda deles, deu tudo certo. Ele vai ficar isolado com vigilância o tempo todo. Ele vai ficar bem guardado aqui com a gente. Foi bem. Foi bem, e ainda defendo ele. E falo que ele é terrorista, beleza, mas quem está lá no presídio também tem muitos radicais. Então, cada ser humano, quando ele vira radical, ele já vira um terrorista. Então, é simples. Quem é preconceituoso, terrorista também. Mas outras. Então, é isso aí. Mas não está querendo trazer problema aqui para a gente, né, João? Não entende português. Cara, aí não sei. Mas eu já tenho uma série. Vê como a produção, a direção, não sei não. Kill me. Os caras querem executar o cara. A gente não pode acreditar nesse cara, não, mano. Não, quando passei o teste, ele foi chamado lá, quando eu entrei no set de gravação, eu falei, ai meu Deus do céu, e agora, fazer o quê? Tipo, sabe? Não fala português. Aqui, ó. Nem entendeu, malandro. Break a neck. Eu break a neck. Gente! A gente precisa do apoio de vocês, bora apoiar o cinema brasileiro. Primeiras duas semanas são muito importantes para o filme continuar em cartaz. Então a gente está contando com a presença de vocês. Leva sua mulher, seu homem, seu namorado, namorada, filho, filha, cachorro, quem quiser. E vão para o cinema, assistam Carcereiros do Filme, vocês vão gostar muito. E bora com tudo, pessoal. Muito obrigado mesmo. Beijo.